bem? Sejam bem-vindos ao canal Megaone TV. Antes de começarmos, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. Então, vamos lá falar hoje sobre o filme Golpe Duplo. Nick, ele é alguém do mal profissional que é escolhido como alvo ali por um iniciante na profissão. Jess, ele se deixa levar pelo ocorrido para desmascará-lo no momento certo. Não muito bem, Jess insiste para que Nick lhe ensine seus métodos de trabalho e aceite ali na equipe. Após um acerto ali pedido, Nick não apenas concorda, como se envolve ali com ela, indo, né, contra uma das suas principais regras. Ou então, Nick Spurgeon, ele vai a um local em Nova York. Lá ele vê uma bela jovem com outro homem que parece estar ali a incomodando. Ele sai de lá, ele mais tarde, né, adormece e vai para a mesa ali de Nick. Seu nome é Jess. Ele sabe, né, que as escadas para o local dele começam a sair. Um homem então entra no local com algo ali, levando a atingir Nick. Jess diz que ele é seu marido. Nick então fala, né, que está com algo e o homem diz que não quer fazer isso e acha que Nick estará ali com eles. Nick diz que como eles deveriam ter lidado com isso se realmente quisesse fazer isso antes, né, ele ali saísse. Então Jess encontra Nick algumas noites depois e pede para ele que lhe ensine, né, seus caminhos depois que ela fez algo ali sobre ele. Nick menciona uma história para ela sobre dois parceiros envolvidos em um ocorrido que não deu certo, onde um deles teve que atingir o outro para fazer parecer que eles não estavam ali trabalhando juntos. Eles eram o pai e o avô de Nick. O primeiro, né, que atingiu o segundo, chamando ali de algo. Nick concorda em ensiná-la e diz que algo de fazer isso é algo ali, e ele mostra ela, né, como ela trabalha, para que não possa dizer quando ele passou algo ali de sua pessoa. Nick leva seus negócios para Nova Orleans com seu amigo Rustin e a sua própria equipe ali do mal. E semana, né, de algo ali. Então a cidade está cheia de gente. Jesse se junta a eles lá. E embaixo para um ocorrido, né, deles, e os levam pelas ruas ali lotadas, onde retiram algo de pessoas. Eles também levam Jess de um local para outro. Depois que ele fala sobre algo ali, é permitido, né, na equipe, em algo, vemos que ele pode ter algo ali, pois ele perdeu, né, em um local. Jess conhece um amigo associado de Nick, Farhad. Ele está envolvido em esquema mais complicado, já que é visto retirando algo ali que é usado, né, para informações. Então ele gosta de Farhad, apesar de jeito dele muitas vezes ali não muito bom. Com o tempo, Nick e Jess desenvolvem o ocorrido ali um pelo outro. Após ali algo, Jess pergunta a Nick por que algumas pessoas se referem a ele, né, como alvo. E ele conta que o pai costumava chamá-lo assim porque dizia que ele era algo ali. E ele acredita que não há espaço para isso, porque ele pode acabar. Na noite anterior ao grande ocorrido, com todos os seus ali completos, Nick, ele se dirige à equipe e os parabeniza por uma semana ali de recorte, no valor de tanto, mandando todos para casa com a promessa de que lhes enviará algo. Antes dá a Nick algo ali que faz Nick prometer que não vai fazer ruim isso. Então Nick promete enquanto Jess está ali lhe olhando. Nick e Jess vão para algo ali. Eles fazem, né, algo com os outros como se algo pegar ali. E o outro não está bem demais para se levantar para algo. Eles veem uma mulher, apostando quando os homens, né, vão olhar para algo enquanto ela passa. Eles apostam ali. Enquanto Nick, em algo, um homem, né, chamado Sr. Lyon entra no local. Então, sete homens observam a mulher enquanto ela passa, tornando Jess a mais próxima.
Lá faz mais ali com o Nick sobre isso, pedindo para que ele o coloque quando ele tenta sair. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Andando muito bem com eles ali, de repente ela vê Farhad vestindo uma camisa com algo e ela ali o escolhe. E para algo de todos, esta seria ali a resposta correta. Na corrida para casa, Nick agora com muito explica a Jace que isso foi levado desde o início do dia. Ela sabia que Lion é algo ali, então ele o criou para que ele visse, né, ao longo do dia, fazendo com que ele escolhesse isso quando fosse o momento certo. Nick então faz algo parar, enquanto o outro ali os leva atrás deles. Ele diz a eles para levá-lo ao aeroporto e ela deixa algo ali, sem dizer nada, deixando Jess, né, sem entender e com algo ali não muito bem. Então, em Buenos Aires, Argentina, Nick está trabalhando com alguém, dono de carros ali chamado Rafael, e o seu sócio, Owens. Eles estão de algo de novo ali, que lhes dá vantagem na próxima temporada. Mas Gary está não muito bem, que isso não será o suficiente. Então, seu plano é que Nick se passe por alguém ali e leva uma versão, né, para outro dono da equipe, o senhor Mark Hagan, que é a maior competição ali de Gaiga. Isso tornará isso mais devagar, enquanto ele fica ali mais rápido.
Então, passando por um ex-funcionário, né, não muito bem, ali fica mais rápido. Nick vai até uma festa na mansão de Gary, onde ele vê Jace pela primeira vez desde que ele a deixou, descendo as escadas com algo ali, um vestido vermelho. Ele ali beija, né, para algo de Nick. Ele se aproxima dela depois, onde garante que está indo muito bem sozinho. Ele fez o seu papel de funcionário ali não muito bom. E mais tarde é parado por Mackenzie, passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Eu já retorno, galerinha.
Passando para avisar, galerinha, só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Já retorno, galerinha.
Então ele passa muito do seu tempo tentando se aproximar de Jazz, mesmo que ela tenha terminado com ele. Isso então os leva a voltar para o local de Nick, ali eles ficam junto. Na manhã seguinte, Owens vai para o quarto de Nick, enquanto fica fora ali. Owens fala, né, de seus ocorridos em relação à direção ali mais nova, mais jovem, né, e a sua falta ali no trabalho. Nick, ele acaba por se levar a algo ali, não só ao Mackenzie, mas também a todas as outras equipes de corrida pelo mesmo ali. Ele também convence Jace a fugir com ele. Antes que eles possam ir embora, um dos homens de Garrigan atinge o seu carro e os dois são levados ali para um local de Garrigan com algo, né? Ele o atinge sobre algo, mas a deixa no local para algo, até que ele lhe diz como conseguiu. É algo ali dele colocá-los, né? Primeiro, Nick diz a ele que Jace não fez parte disso, porque ele possa deixá-lo aí. Então ele faz algo novamente. Então ele finalmente fala, né, o que ele usou Jazz e colocou algo ali nela para que quando ela retornasse ao local e pegasse algo ali, ele ri sabendo, né, que não é verdade. Então o atinge. Ele admite que Nick e eles não são seu namorado e só queria algo dele de muito tempo ali. Ele nunca ficou com ele, então mesmo foi lá, apesar de suas inúmeras tentativas, Nick finalmente, né, se volta a dizer a verdade. Assim que ele está prestes a começar, ele é atingido ali por Owen, o que não está muito bem e faz com que ele saia. Nick parece estar não muito bem quando diz, né, que o ama. Parece que Nick se vai, até que Owens diz que atingiu Nick no local certo para evitar grandes ocorridos. Embora ele tenha feito algo, Owens, né, retira algo ali de Nick, o trazendo de volta. Owens então chama Nick de Malon, fazendo Jazz perceber que Owens é o pai de Nick, Buck Carter. Ele estava no ocorrido o tempo todo e que eles acabaram de fazer era algo ali, né, para chamá-los à atenção. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Homens, ele leva Nick e Jess para algo ali mais próximo. Ele lembra Nick do que ele disse sobre colocar algo ali. E acrescenta que ele está levando tudo. Jess ajuda Nick a levar até a frente do local. Nick sorri quando percebe que Jess está usando algo ali. E no meio, né, do mais recente ocorrido, Nick e uma mulher de seu passado, agora uma então ali, aparece, né, e lança seus planos para algo. Nick, ele é alguém ali extremamente talentoso que leva algo ali que ele faz. Jazz sobre a sua. Nick e Jazz, eles se envolvem ali muito bem. E com a profissão de Nick de usar, né, algo ali, ocorridos para viver. Ele percebe que engano e amor são coisas que não andam juntos. E eles se separam só para se verem, né, 3 anos depois. E as coisas ali ficarem sem entender. Nick, ele é alguém ali talentoso quando um jovem Jess tenta levá-lo, né, através dela.
Ele a leva para debaixo de algo ali, e as coisas entre eles ficam ali mais firmes. Então, quando eles puxam, né, uma grande ocorrido, Nick decide deixá-la ir, porque ele acha que se envolver com ela não seria bom. Então, 3 anos depois, Nick está trabalhando para um cara para dar algo ali, algumas informações. Mas antes de começar, ele descobre que Jazz está com ele e eu algo ali. Então ele tenta se desculpar, mas ela não quer aceitar. Nick, ela é alguém, né? É o das pessoas para ganhar a vida. Mas quando ele conhece um jovem chamado Jesse e a leva sobre algo ali, ele descobre que a deixou entrar em tantos níveis e decide deixá-la ir. Quando eles se encontram novamente, 3 anos depois, ele faz de tudo para reconquistá-la. Nick estudou tudo ali da natureza a vida inteira e entende exatamente, né, quando tomar ali, ganhar a confiança de alguém. Ou não, para que nunca percebam o que ele está fazendo, de qualquer coisa que ele possa ter, que Nick possa lhe levar. Então, na sequência, né, ele está em um restaurante de Nova York. Quando Jesse se aproxima de sua mesa e peça a ele que finja ser seu namorado, para que ele possa evitar um cara ali muito bom, determinado no local, que não vai parar ali de atingi-la. Os dois então acertaram, mas ele rapidamente descobre que ela está colocando algo nele e logo vira, né, contra ela e o seu parceiro, a desmentindo. Jazz pede a Nick que lhe ensine o que ele sabe sobre a vida do mal, e ele traz um plano para retirar o maior número possível de pessoas durante a semana em Nova Orleans. Ele acaba por ser ali o mal e rapidamente aprende tudo, né, deste mundo. Nick e Jazz parecem estar se apaixonando, mas as ações de Nick no final de sua viagem a Nova Orleans levam Jazz a reavaliar, né, seus relacionamentos. 3 anos depois, Nick entra em acordo com Gargan, alguém ali do bem, que tem um programa, né, que ajudará sua equipe a ficar bem. Então, Nick concorda em ajudá-lo a fazer algo ali para os seus. Mas, como o plano entra em movimento, ele descobre que Jazz e Gargan são ali um casal. À medida que eles ali complicam, né, o novo ocorrido, Nick também precisa lidar com Owens, chefe de segurança de Gary, que desconfia, né, de Nick. E Nick ali, ele é alguém do não profissional e começa a treinar alguém nessa profissão, Jazz Barrett, até os dois acabarem ali se apaixonando. Então, ao mesmo tempo, o sujeito que tem que lidar com um importante adversário, um jovem dono de uma empresa ali de carros, em determinado momento, Nick fala para Jess que nunca perder o foco ao levar o ocorrido, pois pede, né, que são retirados, que acabarão com algo ali, que se vai. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Eu já retorno, galerinha.
Então, eles ali, né, Gretchen e Michael, eles são parados por alguém dos Estados Unidos da América após um encontro com Papi Creco, no México, desconhecido de signo. Gretchen, ele é o agente disfarçado da DEA e fala ao seu superior, Jessupen, que ele não conseguiu, né, algo ali que eles poderiam usar como prova para prendê-lo. Contra as ordens de Jasper, Trent ele decide permanecer disfarçado e ajudar Stein a retirar muitos ali, para que eles possam ir contra ele por um ocorrido. Trent, mais tarde, ele se encontra com alguém, Debbie Rice, que também está envolvida com outro, enquanto um oficial disfarçado se encontra, né, com o seu comandante, Harold Kent, que o levou ali a acabar com ele, para que eles possam usá-lo, né, para levar ali as operações secretas. Trent e Stein, eles então se surpreendem a encontrar muitos ali no local após o ocorrido, que ordena, né, para atrair Trent e sair de lá com tudo que ele puder. Ao saber disso, ele tenta acabar com Stein. E Steven não escapa após saber, né, que tudo será levado a um local ali. Enquanto isso, um homem chamado Yar interroga, né, o gerente do local sobre isso, que Trent e Stein tiraram ali dele. Então eles conversam com ele como é que isso aconteceu, como que eles fizeram, né, achando que ele teria participação ali no ocorrido. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Trent visita Jasper para contar o que aconteceu, mas Yer e seus homens estão lá esperando por ele. Yer acaba com Jasper levando pelo ocorrido, né, a deixá-lo ali. Então ele vai até o apartamento de Stein para descobrir onde ele levou, apenas para que ele o leve aí em um local ali de outro lado da rua. Então ele descobre que ele está com eles e não tem mais nada ali com ele. Depois de sair de lá, um esquadrão de sucesso enviado por Kensen, Trent e Stein levam o Greco e o interrogam na garagem da casa de Dyke, onde descobre que Yar é associado de Greco, é um agente de operações do mal, e que Trent e Stein foram enganados, né, para retirar algo ali da cena. Greco ele também revela que todos os locais estavam ali fazendo isso para ter a proteção da CIA, em troca da CIA levar tudo ao outro lado ali, inteira, dos Estados Unidos da América. Depois de sair de um esquadrão de sucesso enviado por Casey, Trent e Stein levam o Greco e interrogam ali, né, sobre os ocorridos que estavam acontecendo. A garagem ela é pega por outro esquadrão de ocorrido, liderado por Kensen. Trent fica ali, né, não muito bem com isso, sobre foi capaz ali de achá-los.
Frankenstein para a casa de Debbie em primeiro lugar. O trio acaba sendo pego por Grego e levado para sua fazenda no México. Depois de atingi-los e receber a visita de Arthur, ele dá à dupla 24 horas para retirar tudo ali da marinha e devolver a ele. Ou ela irá se. Stigma e Trench vão contra o local naval ali, pois foi onde ele pensou que havia mencionado que estava, né, levando. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, na base ali, Trench é entrado no escritório de Kensen, apenas para descobrir que ele é a namorada de Debbie e eles planejam retirar tudo ali para eles mesmos. Enquanto isso, Starman, ele pede ajuda ao almirante Tyler. Tyler ordena a prisão de Kensen, mas ali não quer Stigma para evitar, né, o ocorrido. Vá sobre a marinha. Kensen sai da prisão, assim como Starman, incapaz de encontrá-lo. Trench é tarde demais para impedi-lo, né, de acabar com Debbie. Mais tarde, ele percebe que tudo está em um local que eles estavam e vai ajudá-lo, que havia voltado para o local ali sozinho. Lá, ele é cercado pelos homens de Grego até que Kensen e os outros o param e chega em um local cheio ali. Então, se vai tudo aos ares, espalhando, né, por toda parte, o que leva ao ocorrido. Durante algo ali entre Kensen e Arthur Trench está indo, e ela revela que a CIA tem outros ali secretos e que isso é apenas algo ali, levando ele, né, a algo de uma conversa anterior. Então ele atinge o Arthur Trench e Kensen. Trench então acaba com o Greco e a dupla vai embora.
mas não antes dele eu atingir ali como alvo, né? Vou fazer com ele, a mesma coisa com ele. Enquanto planeja a continuar a acabar com todos ali, suas operações, né, do mal, e ele revela ele que ele não acabou com tudo e tinha alguns ali escondidos. Então, em Nova York, alguém chamado ali está, né, arrumando algo para esconder um enorme ocorrido. Isso entende por vários minutos e ele finalmente algo ali no lugar, deixando entrar em seu quarto, né, onde a equipe ali de vigilância está. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Então, levado a tudo isso, Sidney, né, entra em troca olhar ali com ele, levado pela entrada de Richard, que começa a falar com Inver, dizendo que ele conseguiu algo no local e mencionou que ele nunca fez isso com Sidney. Enquanto eles ali estão em um conflito, ele então bagunça algo, deixando, né, para cima. Então, em algo ali, ele vai ali para consertá-lo. Os três entram no local, no mesmo andar, e são ali. E eles estão se reunindo com alguém, Kermit. Charlie, ele tem algo ali aos pés e tenta levá-lo em direção a ele e ao seu sócio, Carl. Percebe e diz que vai lidar com isso, né? E que seria não muito bom com isso se ele não aceitasse. Que ficaria ali desconfiado, dizendo que veio ao encontro com algo ali, mas de que isso estará sendo levado sobre ele, que ele decidir ir embora. Então, Richard, eles começam a lutar novamente. Quando finalmente concorda em algo ali que causou, né, levando para ele.
Xavier, eles percebem que diz que vai lidar com isso. O Rishi, né, vai para lá. Não seria muito bem com algo ali, se ele não aceitasse. Então, ele não acha estranho dizendo que veio ao encontro de algo, mas que algo está sendo levado sobre ele, né, e ele decide ir embora. Então, eles começam a lutar novamente, finalmente concordando em acabar com tudo isso. Eu já retorno, galerinha. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixa o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Agora voltamos, né, para os anos, né, sobre os ocorridos ali que levaram esse encontro. Então, ele e seu pai era algo ali, né? Percebe que ele está sendo levado pelos outros e se convence a fazer algo ali. Então, ele começou a trabalhar em um local, sabe que é muito inteligente para trabalhar um trabalho ali. Ele estava muito bem, né? Sem nada a perder. E algo se tornará outra pessoa, se não fosse quem ele era. Então ele pensa aí com alguém enquanto lhe mostra uma de suas ali, do lado, né, o levado. A partir daí eles se tornam sócios, o esquece, mas ele diz aos novos conhecidos que eles têm algo ali com Londres. Então eles ouviram, né, e pediram para que eles deixam algo ali para levá-los, né, a ajudar, tornando-os mais ali para se conectar com eles. Então, uma a uma, as pessoas chegam ao local, né, sobre Sidney, e eles convencem todos que eles são ali. Então, todos eles, né, acabam pedindo para levar algo ali. Então, eles dão atenção, né, aos detalhes, e eles também fazem algo ali do lado, e todos eles são, mas como algo, né, eles ajudando a vencê-lo, como cada um ali. Passando para avisar, galerinha, só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixa o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal.
Então, Nick, ele é alguém ali profissional que é escolhido, né, por um iniciante na profissão. Jess, ela se deixa levar pelo ocorrido para desmascará-lo no momento certo. Não muito bem com isso, Jess insiste para que Nick lhe ensine seu método de trabalho e a aceite na equipe. Após um acerto ocorrido, Nick não apenas concorda, como se envolve ali com ela, indo, né, contra uma de suas principais regras. Então, Nick, ali, ele vai a um local em Nova York. Lá ele vê uma bela jovem com outro homem que parece estar ali incomodando. Ela escapa dele. Eles mais tarde estão juntos, vai para o local ali de Nick. Seu nome é Jace. Eles sobem as escadas para o local e começam a sair. Então, o homem entra, né, falando que é o esposo dela e tal. Mas ele já sabe que eles são uma dupla, já sabe o que eles vão fazer. Então, ele ali que tem, né, algo sobre eles. Então, ela pede eles ali para ensinar seu serviço para eles. E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixa o seu like. Beijos e até mais.